Agência Internacional CRS ou Caritas Diocesiana Baucau lança distribuição na cidade básico para a população macaia atos rua Cianulo Racin Rua e aposto para guia município Baucau. Chefe escritor da Agência Internacional para Desenvolvimento Timor-Leste Catholic Relief Service Baucau Alberto dos Reis Freitas Ateten, vítima hiracne uma e tan estragos impacto se ciclone serosa lebe acontece e fulano abril leuba. Alberto afirma doação neu intenção atu garante consumo uma vítima se rahuri responde ba necessidade de família. E a nebe cada vítima ida se reta na apoio necessidade básico o valor do americano nenolo recém. Dados nebe kita consegue libra muito nini ia 290 famílias nebe que é afetado e CRS ou Serviço Mutuo Caritas de Diocese Baucau se apoio famílias sirane. Sasan sirane nebe kita fornece ne ia pacote ayahan, nomos pacote laos ayahan. Jadi ho quantidade seita ita suraba osangkarik ia 80 dólares ponto 5 centavos. Apoio nebe kita haru atu fo kamaan ba itene komunidade sira nebe ke afetado atu sira bele continua hala o fali sira ni aktividade depois de acontecimento idane. Sefe suku bagi Hermesilo semene sente contente tambane a populasaun uma kain hitu nulu makse benefisiar ba apoio humanitario ne. Sente contente tamba povo nebe afetados tamba asoro de das naturais nebe maka acontece funa abril liba mas que sira teros nebe seres bele mai apoio ai hamba itene apetado sira ma kaunu da sefe do suku orgulho no contente. Bahia e mane be apetado desastre sefi família 70 sefi família. Presidente autoridade do município Baucau Olibe Freitas aprecia o cooperação ne tamba bele solidariza ona vítima sira hodi akman sira ne sofrimento. Outro que se reta mais de 80 arro pela marro de 80 dólares e mais da né. Ano em baraca oito anos trouxe sira la bele gigilio tamba ne caridade que sira pouco. Tamba governo atbe aí frente a batir batir ne hotu da lei da labre. A ver lá é pois entre sete cata que tinha raim foi em ali sai na saída que sa samba tudo falta. Sa sa necessidade básico nebe distribui makanan san fos mina tin biscuit café masimidar inclui pakoti jenis hodi fo apoio ba vítima uma kain atus rua senolu resin rua usibo komari Pedro Barteli.